Once a day that I would pray for you, I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
O mês passado eu fiz quase 6 mil euros. Dá mais de 30 no Brasil. Cobrava de graça. E quando não era de graça, era 10 reais. Hoje em dia eu cobro 30. Eu cobro 30 reais. Independente do serviço que eu vou fazer, é 30 reais o corte e eu bato pé em cima disso. E eu quero aumentar mais. Eu cobrava 30 reais para cobrar um corte, escovava, chapava, fazia tudo que queria e para poder ter certeza que ficava bom. Porque às vezes você chapa o cabelo, aí você acha ponta. Agora não, um corte meu ele é 50 reais e a escova o cliente paga separado. Aí eu cobrava às vezes 15 reais, 20 reais, né? Hoje eu consigo cobrar 50 reais, mas hoje eu cobro um preço de centro aqui. Eu cobrava antes 80 e agora eu tô cobrando 120. Ele estava na faixa de 60 reais. Hoje eu cobro 120 reais um cabelo curto. Agora, cabelo extra longo, você cobra. Eu, lá no salão, nós cobramos 120 reais mais a escova e o preço à parte. E assim por baixo a cliente sai gastando uns 300 reais. Antes do método Uncut, eu cobrava 50 reais, né? Depois eu tava cobrando 70. E hoje, eu aqui em Portugal, aqui é 40 euros um corte. E dá aproximadamente o feminino em torno de 200 reais. Quando eu saí do Circus, o corte estava custando 80 reais. Onde eu trabalho hoje, o corte custa 45 euros, que eu acredito que deve ser uma média de 250 reais, mais ou menos. E comecei a cobrar 50 reais. De 15, passei para 50. Começou uma a falar com a outra e comecei a aumentar a clientela no mesmo lugar onde eu estava. Então, achei isso muito legal, muito válido. Aí, quando elas entendem o que é o corte, do que eu estou falando, elas acham barato. Meado do ano, mais ou menos, eu quero estar em pelo menos 100, pelo menos 100 reais o corte. Antes eu não cobrava e de vez em quando, que nem eu falei pra vocês, quando a cliente tinha um cabelão e falou, quero cortar curto, eu... Hoje em dia eu tenho um saco de cabelo ali dentro, tá ali em cima do meu armário, dos cortes compridos que eu vou guardando pra doação. Olá! Sejam todos bem-vindos para essa aula, onde eu vou apresentar um pouco do método Uncut. A gente não tem muito tempo, eu vou apresentar o máximo que eu puder e também tirar dúvidas que vocês tiverem. E na aula de hoje, eu vou apresentar duas técnicas de corte em modelo real, a Tainá que está aqui aguardando, e também vou falar sobre como você se tornar um profissional cabeleireiro de valor, um profissional de valor. Né? O que é um profissional de valor, de alto valor? É um profissional que ele olha para dentro de si e percebe a sua grandeza, né? a sua autoconfiança em desenvolver um trabalho, porque ele tem ferramentas, ele tem capacidades, e aí isso vem dele mesmo, alto valor. Ele tem que se reconhecer como um profissional que tem valor, para que as coisas fluam e ele consiga aí atingir a tão sonhada agenda cheia, né? Aquela agenda que tem sempre clientes novas, sempre gente chamando no zap com indicações, né? Então a gente vai falar disso, de técnica e também como se tornar um profissional de alto valor. Me falem se vocês estão me ouvindo bem, se estão me vendo bem. Tá? E de onde é todo mundo, né? Tem um monte de gente de longe aqui, ó. Inadilza de Manaus, Amazonas. Ah, eu sou o Lombardi, tá? Vocês não estão me vendo, mas vocês vão me ouvir durante a live aqui. É o George, o co-produtor do Método Uncut, meu marido. E a minha filha também faz parte. Ela está aí no... Moderando os comentários. Moderando os comentários, a Isis, tá? Cecília de Nepomuceno, Maria Aparecida de Assis, São Carlos, Rai Guerra. Eu não sei se é Ray ou Rai. Érica de Belo Horizonte, quem mais? Ângela do Espírito Santo, quem mais? Fátima Reis de Pernambuco, estão nos ouvindo bem? Quem mais? Heloísa de Guarulhos, São Paulo, sejam todos bem-vindos. Obrigada pela participação de vocês, eu estava ansiosa, como sempre. Eu falo que toda vez que eu venho para fazer essa apresentação, me dá um friozinho na barriga. Porque é algo que eu sou muito feliz em apresentar, eu gosto muito desse trabalho,
porque faz muita diferença na minha vida profissional e é isso que eu quero passar para os meus amigos profissionais. Né? Então, dando continuidade, aí podemos continuar? Jorge. Podemos continuar, tem gente de tudo que é lugar do país aqui. Manda bala. Hoje eu fiquei refletindo sobre uma questão que é um movimento que a gente está vivendo hoje. Que a gente está entrando numa era diferente, uma era profissional diferente. Né? No geral, mas a gente falando da nossa área, o que, que hoje a gente vê que pode nos trazer resultados? Que é o que eu vivo, tá bom? Eu falo do que eu vivo, as experiências que eu tenho e que me trazem resultados e eu trago para você. Para você, antes de falar disso, para você que está começando na profissão, que não sabe nem segurar uma tesoura, para você que pode ser barbeiro ou barbeira, para você que às vezes tem agenda lotada, que trabalha 12 até 16 horas, como eu já trabalhei num dia, essa aula é para você também. É para todos que querem realmente ser um profissional de alto valor, de se reconhecer como um profissional que merece ali ter resultados. Bom, como eu estava falando, a gente está entrando numa nova era e isso cada vez mais está perceptível, não é? Depois da pandemia, né, os trabalhos online, eles estão cada vez maiores, isso está crescendo cada vez mais. Então, por exemplo, até curso de cabeleireiro, né, a gente tem online. Então, e qual que é a questão que eu quero levantar para você? As pessoas, elas estão muito reclusas, estão muito em casa. E o nosso trabalho, que é o toque, que é... O Felipe fala no livro dele, o Felipe Hallowell, né, o visagista, o nosso mestre, ele fala que a gente substituiu, na evolução do homem, o macaco. Porque o macaco, ele, né, um ficava coçando o outro, fazendo, sempre tocando no outro. E hoje não existe mais isso. Quem que vai ficar tocando no outro, né? Isso está no livro. E a gente sempre está tocando numa pessoa que a gente nem conhece. Veja, às vezes chega uma pessoa no salão, primeira vez, eu lavo o cabelo dela, ela já relaxa, né? Então é algo que é muito sinestésico, é muito próximo. Então, a gente está com um trabalho hoje, é fantástico a posição que a gente está no mercado, o nosso trabalho, que é esse toque, né? Muitas vezes a pessoa tem uma carência, que às vezes ela nem em casa ela tem o acolhimento dos familiares. E no nosso salão, às vezes ela vai conversar, ela vai desabafar, né? Isso acontece muito. Mas o que eu quero dizer para você é que se você não trabalhar de uma maneira personalizada, se você não trabalhar olhando nos olhos dessa cliente, tendo pelo menos 5 minutos com essa cliente, você vai perder essa cliente. Por quê? A internet trouxe para todo mundo as informações. Então, o visagismo que nosso mestre Felipe Hallowell trouxe foi algo muito marcante. Claro que tudo demora muito para acontecer, mas está acontecendo. Como o Jorge diz, né? Não é porque você não está vendo que não está vindo. Ele está vindo. Essas mudanças estão vindo. E se você não entrar nessa nova onda, né, de trabalhar de maneira personalizada, ter o tempo para a sua cliente, você vai começar a sentir as dificuldades. Porque aquela maneira de trabalhar um atrás do outro, sabe? Que nem eu já fiz muito isso. Né? Cortava cabelo de 15 em 15 minutos. E isso não tinha como eu me transformar numa profissional de alto valor. Por quê? Eu mal escutava o que o cliente falava. Ah, você vai querer igual da outra vez, né? Ah, tá bom. Já pegava a máquina, 15 minutinhos, já cortava. E muitas vezes é isso que acontece ainda. Né? Você fala, você vai repetir o corte da outra vez? Ou às vezes você nem lembra, né? Você fala assim, ah, como que é mesmo o corte que a gente fez? O cliente que tem que relembrar. Então, isso é uma questão que a gente tem que repensar. E está entrando até um nome que eu achei curioso, né? O atendimento boutique, né? Que é um atendimento personalizado. Como o nome diz na moda, né? Tipo uma loja, uma boutique. A pessoa vai ali dar atenção total para aquela cliente,
né, ver a roupa que fica melhor para ela, o tom de pele, o que fica melhor no corpo dela. E é a mesma coisa que está acontecendo com a gente. Né? A gente vai começar, já começou isso, esse trabalho, de sentar, conversar com a cliente, saber onde ela trabalha, né, o que ela gosta, que música que ela ouve, né, a maneira que ela senta. Tudo isso são gatilhos para a gente saber quem é essa pessoa para ajudar a gente a construir o corte para ela. E o corte, a gente sabe que é o principal elemento para criar a identidade de uma pessoa. Porque veja, no rosto está a identidade e o cabelo é a moldura dessa identidade. Então, ela vai fortalecer a identidade da pessoa. Então, se você ainda não tem esse conhecimento, é importante que você já comece a se direcionar para esse olhar. Né? Se você está assistindo a live hoje, né? Então, provavelmente você já vai abrir os olhos e começar a perceber a importância. Não é só cortar cabelo. Cortar cabelo, você tem que cortar. Agora, saber o que oferecer para cliente, isso é algo muito nobre. Você acertar o corte que ela sonhava, porque nem ela sabe. Às vezes a cliente fala, não sei, como você acha que eu corto? Eu que vou saber? Não tem como. Não tem como você saber. Não tem como você procurar lá na internet, acho que esse daqui vai ficar bom para você. Mas por que que ficou bom? Existem os porquês. Né? E isso é um segundo passo, tá? O que hoje eu vou mostrar para você é como fazer. E isso vai se tornar muito simples. Né? Quem já é aluno, se tem alguma aluna assistindo a live, pode falar. Porque cortar cabelo vai ser muito prazeroso, simples e artístico e muito profissional, tá? A gente não é porque a gente corta em uma mecha que a gente não é profissional, pelo contrário. A gente sabe de onde vem para onde vai, né? A gente sabe o caminho, a gente pensa, a gente arquiteta, a gente faz o projeto daquilo para que aquilo se materialize, tá? A gente não sai fazendo para ver no que vai dar, não é assim. A gente tem a previsão do que vai acontecer. Né, Jorge? Tem alguma coisa que você quer falar? Para mim. Estou quietinho aqui, só lendo os comentários. Bastante gente de bastante lugar do Brasil aqui. Alunas suas. Adelaide chegou cedo hoje. Adelaide é a nossa aluna antiga. Está crescendo muito. E é isso. Eu vou falar rapidinho, tá? Porque eu sei que vocês querem ver o corte. Daqui a pouco a Tainá está ali. Eu vou fazer um long bob, né, que é o corte que mais está usando no momento, mas é um corte que cabe dentro da personalidade da Tainá, né, do trabalho dela, o que ela busca, o empoderamento, a mulher atual, né? Então tem a ver com ela, então vocês vão ver hoje, eu vou dar dois passos do corte, tá? Ah, e lembrando que a gente vai fazer mais uma aula na quinta-feira, para não se estender tanto nessa aula, que a gente tem muita coisa para passar para vocês, então a gente vai fazer uma parte hoje, e na quinta-feira eu vou encerrar o cabelo da Tainá. Não vou terminar hoje, tá? Vou deixar a textura para a última aula. Mas eu quero fazer uma pergunta para você. Você acha que você trabalhar 10, 12 horas é um sinal de prosperidade na sua vida? Responde para nós aqui. O que você acha? Você acha que isso é prosperidade? Eu já passei por isso, tá? Eu achava que eu estava ali no meu auge da profissão. Só que, para mim, foi um engano muito grande. Primeiro, que eu comecei a ficar doente. Eu tive um tumor na hipófise. Foi bem complicado. Durante 5 anos, eu fiquei cuidando para que aquilo não crescesse. E, graças a Deus, eu consegui controlar essa situação. Era um hormônio, né, que estava alterado. Mas graças a Deus deu tudo certo. Só que nisso, algumas coisas também ficaram complicadas. Por exemplo, eu não dava atenção para minha filha do jeito que eu hoje faria. Né? Pensando como a cabeça que eu tenho hoje, naquele tempo, eu ia curtir mais minha filha. Por mais que eu trazia ela para o salão todo dia, mas mesmo assim, eu estava muito focada ali no trabalho e não tinha um olhar tanto para ela. Chegava nos finais de semana, eu estava acabada, acabada. Ela ficava me rodeando, pulando em cima de mim e eu assim. Até que um dia ela falou assim, né, Jorge? Falou para a avó, e a avó falou para a gente, que ela odiava finais de semana.
aquilo foi uma facada no nosso coração. Aí que a gente começou a ter mais esforço ainda, porque continuou trabalhando igual. E aí se esforçava para poder levar ela todo final de semana, fazer alguma coisa para ela ficar feliz. Mas não foi fácil, né? Eu odiava porque a gente só dormia, né? A gente dormia. E o pessoal tá respondendo aqui, ó. Você perguntou se trabalhar 14 horas por dia era sinal de prosperidade. Não, a Valdilene falou. Salão, momento da beleza, eu acho que não. A Gabriela falou, de início, sim. Sueli Sumie Sato, eu acho que é fã da sua modelo aqui. A Maria é, Helena a mãe falou, da Tainá. A Maria Helena falou, eu acho que não. A Ana Wolf falou, eu acho que se é iniciante, aí sim, né? É. Faz a Adelaide parte. Falou, não. A Sandra falou, não é prosperidade. Isso aí. Certo. Se a gente for pensar, no começo, a gente tem muito gás, né? Ainda mais quando está novo, a gente tem muita energia, a gente quer trabalhar muito. Mas, veja, se você tem aí a história de uma pessoa que já passou pela experiência, né? Eu até falo assim que, por exemplo, os nossos ancestrais, eles têm a sabedoria, porque eles viveram aquilo. Mas é difícil para o jovem olhar o mais velho e tomar de exemplo e seguir. É muito difícil isso. Mas quem é um pouco mais esperto vai zelar pela sua energia, porque energia é a coisa mais preciosa que a gente tem. E você vai buscar o caminho certo e não ficar aí desperdiçando sua energia. Porque, claro, você tem que atender muitos para você ganhar habilidade, tá? Eu atendia muito, por exemplo, no salão eu atendia muito, mas, por exemplo, você que está começando, você precisa atender muito para ganhar prática. Vai numa creche fazer uma ação social. Porque além de você estar praticando muito, você vai estar fazendo bem, não é? Você tem hora de almoço, né? Mas eu não tinha tempo nem para comer. Teve uma vez que eu não fui nem no banheiro o dia inteiro. Eu achava isso muito legal. E aí a gente vai tendo as consequências com relação a isso, né? Até que um dia, né? Eu estava tomando um café, chegou um arquiteto perto de mim e na época eu estava com dois salões e por mais que eu me dedicasse muito, trabalhava muito, tinha muita cliente e olha, o salão era cheio. E mesmo assim, eu não estava conseguindo ter resultados positivos, não conseguia sobrar dinheiro e eu ficava triste. Até que um dia esse arquiteto falou para mim, Mônica não, ele nem sabia meu nome. Você é dona daquele salão? Parecia um anjo na minha vida. Então, assim, ó, quem ouvir aí, ó, quem tiver ouvidos para ouvir, faça esse curso. Você é dona daquele salão? Eu falei, sou. Você já fez um curso? Do nada ele veio e fala, você já fez um curso chamado Empretec, no Sebrae? Eu falei, não, faz esse curso, é muito bom, viu? Eu fiz. E naquela hora eu estava pedindo resposta para Deus, porque eu fazia de tudo e não conseguia ganhar dinheiro, né? E aí eu fiz esse curso. Foi a partir daí, a primeira pergunta do curso foi assim, o que, que vem primeiro na sua vida? O trabalho ou a família? Foi uma pergunta assim que todo mundo ficou, sabe? Ai, mas se eu falar primeiro a família, mas e aí, se eu não tiver dinheiro para sustentar minha família? Se eu falar família, mas e aí, nossa, eu estou pondo dinheiro na frente. É uma pergunta complicada, eu não vou falar para você, mas veja, você precisa ter dinheiro para poder dar uma segurança para a sua família. Para saber que amanhã você vai ter o pão, você vai ter o aluguel pago, você vai ter o lazer pago. Você precisa ter o dinheiro. Mas a nossa família, ela tem que estar junto com a gente, não é? Então isso me fez refletir muito. E aí que eu comecei a perceber que o meu trabalho, ele estava tirando a minha energia, né? Porque o trabalho, na verdade, é uma troca de energia, né? Então, é uma coisa para vocês refletirem. Se realmente o quanto vocês estão se dedicando está valendo a pena, né? Trabalhar 12, 16 horas, faça as contas no final do mês. Será que realmente está sendo lucrativo? E é disso que a gente vai falar, você se transformar no profissional de alto valor, você vai trabalhar menos, vai cobrar mais e você vai ter aí
a saúde financeira, a saúde mental, a saúde com a família, né? Fala, Jorge. Muita gente falando que entrou nesse ritmo maluco e ficou doente, ó. A Marisa, uhum. A Marisa foi uma das últimas que falou, nem no banheiro, hoje eu sei muito bem, com a saúde abalada. A Rosemary falou, no começo eu trabalhava de domingo a domingo, cheguei a ficar doente, hoje eu trabalho de 2 a 3 dias na semana. É a vida do cabeleireiro mesmo, é aquela vida de... Você também? Pois é, quando a gente é bem novinho, a gente tende a cair nessa armadilha, mas depois a gente volta. Adelaide falando, tem muitos que ainda estão na dependência das progressivas e usam formal. Eu tive que pagar caro para aprender isso. Tive um câncer por causa do formal. Meu Deus. Nossa aluna. Então, a gente ia falar disso daí, né? Que você se focar em mechas, eu entendo por quê, sabe? O profissional, muitas vezes, ele vai se envereda para o lado de mechas, de progressiva, só de coloração. E o corte às vezes nem cobra, porque não faz nada diferente, né? A gente entende, a gente discute aqui muito sobre isso. Porque, por exemplo, ó, você vai fazer um curso de coloração, você vai lá e aprende. Você volta com diploma e vem e aplica a coloração. Você sabe fazer, né? Você vai estudar um pouquinho, mas... Aí você faz um curso de mechas. Aí você vai no curso, você aprende, você aplica, né, o que você aprendeu. Progressiva. Progressiva é muito fácil. O Jorge fala que se ele olhar o manual, ele mesmo, ele faz. Agora, o corte, por experiência própria, já tem 30 anos já que eu tô nessa área. Você faz um curso de corte, você sai de lá e não sabe cortar. Ou às vezes você decorou 4 cortes quando você é um aluno exemplar. Aí você prestou atenção, você tem lá, desenhou o passo a passo. Aí eu sei 4 cortes, agora eu preciso me fazer um curso de Chanel, porque do Chanel eu não sei. Aí você vai e se inscreve para o curso de Chanel. Agora você já tem 5 cortes que você sabe fazer. Aí quando a cliente vem com um que não está ali dentro da sua cartilha que você aprendeu, você fala, peraí, vou dar uma olhadinha no YouTube. É isso que acontece. Então, eu entendo que muitos profissionais, eles... Gente, 80%, isso não foi eu que falei, foi o Felipe. É pesquisa da indústria de cosméticos, isso. 80%, até mais, se não me engano, é de 80 a 90, dos profissionais não sabem cortar cabelo. Eles dão o truque. E olha só. Não tenha vergonha se você tem esse sentimento, sabe? Porque é um mercado que ainda ele tá pobre nessa questão. Ó, a Rosemary falando aqui, ó, é exatamente o que você está falando. Eu aprendi no Senac, o professor mandava cortar e pronto. A gente, sem saber segurar a tesoura, tinha que fazer o corte. Foi um terror, quase desisti, mas graças a Deus venci. Loucura, né? E pois assim... é praticamente uma guerra. Ela falou certo, ela venceu. Porque ela foi atrás, ela foi buscar ferramentas, né, para realmente poder entregar um trabalho de verdade e não dar o truque, não é verdade? Bom, agora falar só um pouquinho como que o método foi criado, né? Para você que é a primeira vez que está assistindo, né? E não sabe, mas o método, ele é uma mistura, né? É a minha história ali que eu vivenciei. Vidal Sassoon, no Soho, que é uma empresa japonesa onde eu trabalhei 10 anos. Vidal Sassoon, não sei se você sabe, mas é um mestre que viveu, hoje ele... já não vive mais, já faleceu, na década de 60, entre 60 e 70. E ali ele trouxe as formas geométricas, os cortes perfeitos, mechas milimétricas. Então, assim, é a perfeição em corte, Vidal Sassoon, com relação à postura, movimento de tesoura. Eu falo que é a raiz de um profissional, sabe? E depois eu... me formei em Longueiras. Eu tive a franquia espanhola no Brasil durante 3 anos e fui diretora artística no Brasil, onde eu recebia as coleções lá na Barcelona, depois trazia para os meus funcionários, que na época a gente chegou a ter 2 salões, chegamos a ter 84 funcionários, que foi essa situação que eu falei para vocês, que quem via a Mônica falou, nossa, a Mônica está milionária. Mas não é bem assim.
a gente trabalhar com relevância não é você trabalhar em quantidade, e sim em qualidade. E voltando lá, porque eu estava em fase de construção de identidade profissional. Isso é natural. Teve gente que falou no começo, ok, né, você trabalhar muito. E também depois, quando veio o Philip Hallowell, que foi maravilhoso, que aí eu tirei a marca de Longueiras, porque Longueiras é um método fantástico. Inclusive, Longueiras é vivo, hoje ele tem quase 90 anos, e ele foi cabeleireiro de Salvador Dalí, para vocês terem uma ideia. A nobreza que tem esse conhecimento. Só que se você vai para Longueiras, ou em Barcelona, ou em Argentina, é fantástico, você tem que ir. Só que você não vai conseguir trazer isso para a sua cadeira. Por quê? É um efeito tipo, vamos dizer assim, Fashion Week, na passarela. Você vai ter que fazer uma releitura daquilo para conseguir aplicar, porque é muito forte e é desenvolvido mais para mulheres exóticas. Então, o que, que eu fiz? Eu peguei essas três escolas, né? O Philip Hallowell, que é o visagista, que mudou tudo, né, na minha vida, foi maravilhoso. Sou muito grata a ele, porque transformou realmente a minha vida. E isso formou aí fechou um ciclo para mim, tá? Então, o método, o Uncut, que é o que eu vou mostrar para você, é o primeiro passo. Né? Ele já foi arquitetado, eu já construí ele para que você recebesse futuramente, né? Depois que você se sentir preparado, para o segundo passo, para você ir para o outro nível, que é o visagismo. Mas ele já está todo preparado. Eu falo em formas, eu falo em linhas. Por quê? A forma tem um sentimento, a linha tem um sentimento. Então, eu não estou preocupada de falar o nome Long Bob ou esses nomes que estão em tendência, que eu nem, pra falar a verdade, eu nem sei falar esses nomes aí, que eu sou péssima em inglês aí, isso é uma falha minha que eu quero trabalhar assim que der. Mas eu vou fazer faculdade de psicologia agora, esse é meu foco. Inglês eu vou deixar para outro momento. E então, o método Uncut, ele é todo estruturado através de formas geométricas para que você, é como um design, você vai criar para sua cliente conforme a necessidade dela, o trabalho dela, quem é essa pessoa, tá? Então, primeiro você vai saber como fazer isso com o pé nas costas, assim, sem nenhuma dúvida, você vai construir. Ah, mas é fácil? É fácil, mas precisa fazer, né? Porque o que acontece? 3% das pessoas conseguem se desenvolver. 3% das pessoas que estão vendo aqui essa live vão ser pessoas de sucesso. Porque o restante só está observando e não tem ainda aquela gana de arregaçar as mangas e fazer. Veja se você está dentro dos 3%. Porque eu não quero somente vender um curso para você. Eu quero realmente que você se torne um profissional de valor. Porque é só você se tornando um profissional de valor que meu curso vai ter valor. Então não adianta você comprar o curso e não usar. Porque para mim não vai ter sentido. Então o que eu quero é que realmente você faça. Você siga o caminho para que você se torne esse profissional de valor, tá? Agora entrando aqui no conteúdo, já finalizando para cortar o cabelo da Tainá. São 18 técnicas que eu apresento dentro do método. Tá? Hoje, no cabelo da Tainá, eu vou fazer a linha de corte diagonal e a gradação baixa. E a textura pluma vai ser feita na quinta-feira, tá? Então, assista a próxima aula e também vou trazer mais informações. Deixem perguntas também, que pode ser bem legal também, perguntas e respostas. Que vocês quiserem deixar, a gente responde na quinta-feira. Tá bom? A Gabriele falou assim, a hora que você falou dos 3%, ela falou, serei uma dessas, em nome de Jesus. Yes! Tamo junto. E essas 18 técnicas, dá pra ver aqui, Jorge? Aí eu faço dar.
Eu fiz até uma mandala. Tá dando pra ver? É uma mandala aonde eu vou falar em três gavetas, tá? Uma, duas, três. Para você criar um corte para uma cliente, você precisa somente de três. Imagine que você está abrindo três gavetas na sua cabeça. Tudo bem organizado. Na primeira gaveta, você tem a linha de corte. O que é a linha de corte? É como a moldura do quadro, né? O quadro normalmente é retangular, mas, por exemplo, ele pode ser um retângulo deitado ou ele pode ser um círculo, não é? Qual a forma que você vai dar para essa cabeça, vamos dizer assim? Imagine que a cabeça da cliente é uma obra de arte e você vai criar uma moldura. Você tem que pensar, qual que é o formato da cabeça que vai ficar? É quadrado? Não necessariamente você vai falar para ela sobre isso, mas você tem que saber que a forma quadrada representa poder, que é a tendência hoje, long bob, porque a mulher está batendo a teta na mesa, não é? A mulher trabalha, ela cuida de casa, ela cuida dos filhos, e às vezes até o marido fica em casa cuidando dos filhos para trabalhar, e ok. Lavando roupa. Bom, a gente não vai se aprofundar nessas histórias, mas o que está acontecendo muito é isso. Por que que a mulher hoje, o long bob está em alta? Formas quadradas, forma de poder. Quando a gente fala em caixa, é onde você guarda as coisas, que dá segurança, né? Então, é a rainha que eu falo dentro do meu curso. Então, você vai abrir a primeira gaveta. Qual a forma da cabeça da sua cliente? Vai ser uma forma de retângulo, né? Que é o cabelo comprido, com a base sólida, reta, passando frieza. Tudo tem um sentimento, né? Ou vai ser uma forma oval? Bom, você vai construir junto com ela. E essas formas, 3, 4, 5, 6, nós temos 6 formas que tem dentro do método, que é, até hoje foi o que eu descobri. Se algum aluno descobrir mais, me fala que eu coloco dentro do curso, que para mim não existe. Porque é desenho, é matemática, tá? É arquitetura, né? Quando você vai construir, né, uma casa também, o arquiteto ele faz isso, ele vai ver a que vai dar, né, os elementos que vai usar, as informações que vai ter ali. É a mesma coisa quando você vai cortar o cabelo. Então, qual o formato que vai ter? É a primeira gaveta. A segunda gaveta, vai ter movimento ou não? Que são as gradações, são os repicados. O repicado é para a mulher selvagem, sabe? Aquela mulher de energia, uma mulher que é extrovertida, sexy. Aquela mulher que ela chega e ela gosta de chegar falando, conversa com todo mundo. Essas mulheres gostam do cabelo repicado. Nada de Chanel fechando a cabeça dela. Então, olha só, que o temperamento da pessoa faz com que ela goste de um estilo de corte. E é simples, não é complicado. O repicado é movimento. E o movimento, lembra a música? O movimento é sexy. Quanto mais movimento, mais sexy a mulher fica. E ela é mais aberta. Então, pode ser uma gradação alta, uma gradação baixa. Então, temos aqui a segunda gaveta, ó. Gradação alta, frontal, quando puxa para frente. Tem a baixa, que é o que eu vou fazer na Tainá hoje. A média e a gradação estrela, que é um efeito que a gente gera aqui no alto da cabeça para alongar o rosto em determinados cortes, para você gerar um contraste também. Então tá, falei sobre a forma, sobre o movimento e agora o ritmo, que são as texturas. As texturas quais são? São as que existem até hoje dentro do meu curso. E também se você me fale, que eu vou colocar no meu curso. Folha, eu associei as texturas à natureza, porque foi numa viagem para o interior que eu desenvolvi esse curso, olhando para a natureza. E eu vi que a gente tem elementos que lembram muito. Por exemplo, o cabelo, né, que nem a planta que cresce, e tem formas que se você olhar as árvores, tem umas que tem uns enroladinhos, tem umas que é mais lisa, tem umas que são mais onduladas. É fantástico apreciar a natureza.
E a partir dali você pode criar, construir coisas que é infinito, né? Então hoje eu estou trabalhando isso. Eu não sei se daqui você que é jovem, né, que tem os seus 20 anos, 22, você pode criar outras coisas, né? E para mim a fonte de criação sempre é a natureza, porque a natureza dá resposta para tudo, porque nós somos a natureza, né? Então temos aí a folha, que é para um lado e para o outro lado. Não vou ter tempo de explicar sobre isso hoje, tá? Se vocês quiserem lá no meu, aqui no canal, né, no YouTube, tenho vários vídeos e no meu Instagram também, que fala sobre as folhas, tá? São efeitos que formam o desenho da folha no cabelo curto. Tem as plumas. A pluma é a que eu vou apresentar para vocês na quinta-feira no cabelo da Tainá. O vórtex, que são multimedidas girando a tesoura em cabelos crespos, cabelos cacheados, cabelos afros. É perfeito para que o cabelo se entrelace e gere uma harmonia. Para que serve a textura? Para gerar unidade, para gerar harmonia, para gerar balanço, para gerar um sentimento de ritmo no cabelo. Olha só como eu estou falando como um design. Então, você entendendo a relevância de que as formas, elas têm sentimentos, na hora que você vai construir para a cliente, é muito mais fácil. Porque você vai perguntar para ela, qual o sentimento que você tem? Modo de dizer, né? O que você quer expressar? E cada forma, cada ritmo tem a ver com a pessoa. E você tem que honrar isso. Não é fazer da tua cabeça, porque o cabeleireiro não sabe o que tem que fazer. A gente não sabe. Não tem como a gente ter bola de cristal e adivinhar o que é melhor para cliente. Claro, existe as regras, né? O rosto é muito quadrado. Existe a regra. Se você gerar uma assimetria, vai contribuir para essa mulher ficar mais bonita, né? Ou se ela tem um rosto perfeito, né, bem harmonioso, e você gera ali uma linha bem perfeita, o rosto dela vai destacar mais, a beleza dela vai destacar ainda mais. Isso são regras de estética, né? Aí tem a textura meia-lua. Olha só, que eu acho fantástico, porque com a tesoura você consegue aguçar o cabelo, você consegue gerar no cabelo uma onda. Quando o cabelo tem uma tendência a ser ondulado, com a meia-lua você deixa ele mais ondulado, se a cliente quer. Então você vai estimular uma forma, como se você estivesse desenhando no cabelo com a tesoura. Então, eu acho muito legal fazer esse tipo de textura, a meia-lua. Principalmente quando é aquela mulher que tem aquele cabelo cheio, ondulado, que nunca ninguém conseguiu dar jeito, ela se torna sua fã, sabe? Ela se torna assim, ela fala, meu Deus, a Mônica, eu vou onde ela for, eu vou cortar o cabelo com ela. Por quê? Ninguém vai fazer. Por quê? 3%, veja. Só 3% que está antenado. Então, são poucos. Então, se você está aqui e você quer fazer parte, acompanha isso. E a trama? A trama é o efeito mais rústico, né? Eu utilizo muito em cabelo masculino quando o cabelo é cheio. Os rapazes que querem aquele acabamento com movimento forte, mais dramático, porque gera umas interrupções. A gente vai fazer incisões no cabelo. Ah, mas vai fazer buraco no cabelo? Vai fazer buraco no cabelo. Só que você não vai fazer um buraco aleatório, né? Tudo você vai equilibrar, você vai gerar uma unidade, uma harmonia. Você vai pensar no compasso para que aquilo gere uma beleza orgânica, tá? Ou simétrica, geométrica, depende do que a sua cliente quer. Então, aqui eu falei um pouco do método, era bem importante para que eu começasse a cortar o cabelo da Tainá. Eu vou deixar aqui um desenho do passo a passo do cabelo dela, que dentro do curso a gente tem também os croquis, onde eu faço os desenhos, para ficar mais fácil, né? Porque nós, profissionais, nós somos muito visuais, né? A gente não gosta muito de ouvir, né? Acho que a Mônica fala demais, não é? A gente gosta mais de ver. A gente não é muito auditivo. Vamos lá, Tainá?
te agradecer por você ficar aqui ouvindo e falar. A Tainá, ela cortou o cabelo comigo, foi há 6 meses atrás, né? A gente cortou bem, acho que mais ou menos no ombro aqui. A gente fez um long bob, mas era mais curto, tá? E fiz uma gradação, eu fiz uma linha de corte diagonal, que nem vocês estão vendo aqui, ó. E fiz uma gradação baixa, que você vê que tem as camadas na parte da nuca. E fiz algumas texturas. O cabelo da Tainá, não necessariamente a gente vai usar muita textura, vocês vão ver na quinta-feira. Porque é um cabelo que ele não é tão cheio. Tanto que eu nem molhei para vocês verem, tá? E para eu molhar e cortar e secar é rápido. Então, não vai ter problema. Então, vamos lá. Se tiver alguma pergunta, a gente já pode... para ocupar o tempo. Para não ficar um silêncio. Enquanto isso, eu vou molhando o cabelo dela. Teve alguém que deu uma ideia interessante para a gente aqui. Ó. Maeli Souza falou que você poderia disponibilizar esse desenho para a gente, né? Depois a gente pode mandar uma foto dele no grupo para vocês, pode. Sim. Claro. Carol falou, entrei agora. Pena ter perdido o desenho do corte. Não, Carol. Você pode voltar a aula e assistir depois, tá? Ela vai ficar disponível até quinta. Quinta a gente vai ter uma outra aula, tá? Onde a gente vai falar de textura e vai se aprofundar um pouco mais no método também. Em todas as minhas aulas eu falo que o cabelo tem que estar molhado na hora de cortar. Que fica muito mais fácil para você... unir toda a massa, porque todo o método é feito sem divisões, né? Então, para você ter mais precisão na sua pinça, você deixar o cabelo bem molhado, você vai conseguir mais firmeza. Luzilene falou, tenho muita dificuldade no long bob. A Thaís perguntou, não é necessário lavar todo o cabelo para cortar? Ela lavou, tá? Ela lavou o cabelo, secou. E para vocês verem como que era. Mas é importante, o cabelo tá limpo, né? O cabelo dela tá limpo. Sim. Porque senão vai secar, né? O cabelo fica pesado e não dá o movimento que a gente quer, né? Aqui no estúdio não tem nem lavatório, tá? Aqui é o lugar onde a gente grava as aulas. É como um cenário mesmo. Então agora eu vou me concentrar, porque o método ele precisa de concentração. Você precisa estar envolvido no que você está fazendo. Eu vou virar, né? Assim. Assim fica bom? Tainá, você está com as pernas descruzadas, né? Olha só como é importante. A cliente está junto com a gente, tá? As pernas têm que estar descruzadas, porque a hora que a cliente cruza as pernas, a coluna tende a dar uma entortadinha, né? Então, e como a gente corta em massa, ou mesmo se você estivesse cortando mecha a mecha, você vai acabar deixando algum erro aí. Então, é importante que a cliente esteja com as pernas descruzadas, o cabelo bem molhado, e você vai colocando toda a massa sobre a sua mão. Só que antes, eu vou fazer um teste, tá? Isso aqui é o que eu falado para vocês, que você precisa pensar antes de fazer. Já tinha conversado com a Tainá, ela disse que vai cortar 4 dedos. É um pouco menos do que a gente cortou da última vez. Então, eu vou fazer a minha mecha guia aqui. A cabeça dela tá reta, ó. Quatro dedos. A Tainá não é aquela pessoa tão apegada no cabelo, né? Tipo, se subir um pouquinho, ela não vai chorar. Né, Tainá?
Aí, o que eu vou fazer? Eu vou fazer uma. Vou prever aqui o que vai acontecer junto com vocês. Eu sempre faço isso. Você sempre tem que fazer isso. Ela falou quatro dedos. Quatro dedos. Bom que vai sair esses loirinhos que estão judiadinhos. Olha só. Se eu... Tá dando pra ver bem, Gigi? Uhum. Ó, eu tirei os quatro dedos aqui na minha mecha guia, na parte da costeleta. Se eu unir com a minha mecha guia da nuca que eu fiz, vai ficar um corte diagonal. Veja. Diagonal tradicional. Ele não é um diagonal intenso. Hoje eu não vou poder fazer, mostrar para vocês essa outra técnica, mas a gente tem essa técnica no YouTube, o diagonal intenso. Isso. Tá? É, tá como corte Chanel de bico. Para quem não sabe a nomenclatura do método, um corte diagonal é um corte Chanel de bico. Ah, é verdade. Né? É porque, que nem eu falei, eu falo muito de formas. Porque na hora de você criar para a cliente conforme o temperamento dela, isso vai ajudar muito você. Porque quando você olha uma imagem, pode ser um corte que lançou ontem. Internacional, um cabeleireiro famoso criou, você já olha e já fala, ah, aqui tem uma linha de corte quadrada, tem um movimento médio e tem uma textura meia-lua. Na hora, a sua mente já começa a abrir as gavetas. É automático isso, tá? Você vai entender. Então, eu já pensei, já previ aqui, se eu cortar quatro dedos, ok, eu vou chegar onde eu quero. Então, eu vou seguir essa referência aqui. Ah, mas e a franja, Mônica? Como que tá a franja da Tainá? A franja dela tá um pouco mais curta. Deixa eu ver. É, não vai interferir, ó. Tá praticamente no comprimento da mecha guia. Foi o que eu falei pra ela. Acho que hoje a gente iguala a franja. Já vai dar acompanhar o diagonal. Beleza, eu já previ. Eu já sei o que vai acontecer. Eu tenho autoconfiança, eu me sinto segura do que eu vou fazer, né, do resultado que eu estou prevendo. Então, os detalhes eu vou me apegar agora. Queixinho no peito. A cliente sempre tem que estar com queixo no peito. Ah, mas por quê, Mônica? Às vezes eu vejo meus alunos, eles fazem uns reels e a cliente não está com queixinho no peito. Ah, vai dar errado? Não é que vai dar errado. Mas lembra, quando você vai fazer um Chanel... As camadas de baixo ficam menores que as de cima. Não é verdade? E quando você fala para a cliente abaixar a cabeça, o que você está fazendo? Você está esticando a parte da pele aqui da cabeça, do pescoço. A hora que ela volta, automaticamente, as camadas de cima já vão ficar maiores, já vai te ajudar. Ah, mas não vai precisar tirar as pontinhas que vai ficar aqui? Vai ficar um pouquinho. Mas você vai conseguir ver exatamente onde você precisa tirar, que são umas penundinhas que ficam. Muito pouco. Matemática linda, né? Você usa a própria pele para fazer o efeito do cabelo que está mais para fora ficar mais longo do que o que está mais para dentro. Para dentro. Dentro foi ótimo. O José Antônio tinha perguntado a posição da cabeça e agora ele falou, respondeu. Então, esse detalhe é importante para que a gente consiga que o cabelo fique encaixado, né? Que é aquela luta que todo profissional tem. Ai, eu faço um Chanel e ele fica tudo virado para fora. Por quê? Provavelmente você criou algum ângulo na hora de cortar. Teve alguma elevação na massa. Por isso que o cabelo não fica para dentro. Então, eu percebo se a cabeça dela está... correta com relação ao ombro, porque tem cliente que tem problema na coluna e mesmo você falando para ela fazer isso, ela não consegue, acaba ficando meio torto. Então você tem que arrumar. Ah, mas a cliente pode ficar no celular? Não. Se ela ficar, ela tem que ficar muito quieta, porque eu falo, olha, não tá dando para eu cortar. Ah, mas é chato falar isso? Não é chato, porque você quer entregar algo de valor para ela. Ela vai entender. Você não vai ser ignorante falar, né, pra... Fala com carinho, né? Senão ela vai chorar. Dá um tapa no celular e continua cortando. Tá aqui esse celular, eu vou guardar. Guarda aí o celular. Então, só vou mostrar aqui como que eu tô fazendo aqui, ó. Direcionando bem.
Eu utilizo até o pescoço como referência aqui. Todos os recursos que você tiver visualmente para que você consiga essa precisão nesse momento é importante que você utilize, tá? Penteia bem. Perceba que eu estou utilizando a parte estreita do pente. E é importante você colar bem agora essa massa sobre os ombros, para que não ocorra aquela gradação, né? Quem falar em graus, né, em ângulos, a gente não fala em ângulos no método, mas é zero, né? É o zero aqui. Quatro dedos, tá dando para ver bem? Veja, ó, aqui tem minha mecha guia da frente, ó. Eu vou até descer um pouquinho mais para garantir, porque vai encolher um pouco, mas é isso, tirar esses quatro dedos. Vocês perceberam que ela gastou muito tempo falando, né? O corte efetivamente vai acontecer agora, então você consegue fazer um chanel em menos de um minuto. Veja só. Puxou. Outra coisa também importante é você fazer uma leve inclinação na pinça aqui, ó. Para dentro. Para baixo, é. É. Perfeito. Agora eu vou começar dos lados. Adelaide falando, olha o estilo na hora de cortar. Eu estou procurando ter uma postura para que eu consiga ter uma visão clara do que eu estou fazendo. Perceba que eu me afasto da mecha, da pinça. Porque se eu ficar muito assim, eu não tenho uma visão. Se fosse no salão, eu ia lavar, tá, gente? É que aqui não tem nem lavatório. O chão tá limpinho, né, Tainá? Gente, eu trabalho com a verdade. Aqui não tem nada. É ao vivo. A gente fala, ah, mas nossa, aula de lançamento ao vivo, a gente faz ao vivo. Tem os erros, não tô nem aí. A gente tá fazendo o quê? A verdade, a gente tá mostrando para vocês. Ah, pode ficar um pouquinho torto? Pode acontecer. Se você não se concentrar, mas você tem como corrigir, né? Veja, já tem uma linha de corte diagonal. Que nem o Jorge falou, eu fiquei muito tempo explicando para vocês. Se ela tivesse aqui, no dia do corte, eu cortaria essa linha em um minuto. Ah, Mônica, mas nossa, você vai cobrar aí 200, que nem cliente novo, 250 reais, 300 reais, vai fazer o corte em um minuto? Mas, gente, eu conversei com essa cliente, eu vou realizar o sonho dela, que ela vai olhar no espelho, ela vai amar o corte. Isso, o tempo que eu vou fazer, percebe o tempo. Você acha que ela está preocupada, se eu vou demorar, se eu não vou demorar? O valor é o quê? É o resultado. Você sabe que eu lembrei uma vez, né, Jorge, a gente foi para o interior, não lembro onde era, aonde ficava um artista plástico. Ele é vivo ainda. Washington Maguetas. Matão, né? Depois, não. Depois vocês procurem. Washington Maguetas. Ele trabalha com impressionismo. E teve uma época, até o final do ano eu fiz bastante curso de arte. E eu gostava de fazer umas visitas, assim. Eu fui visitar esse artista. E aí eu falei para ele, falei assim, nossa, eu tô tentando descobrir meu estilo, né, de desenhar. Como fazer as coisas. Aí ele falou assim, mas nem eu sei meu estilo. E também não importa como que você vai fazer as coisas. As pessoas querem um quadro bonito. Se você fez de ponta cabeça, se você usou alguma coisa para fazer, não importa. O que importa é você trazer um resultado que a pessoa olha e fala, nossa, ficou lindo. Né? Ele quebrou esse paradigma meu, sabe? Que eu tinha.
A Luzilene, a Adelaide respondeu já, inclusive, mas ela falou: professora, você vai cortar tudo de uma vez? Caso se ela tivesse muito cabelo, cortaria também? Opa! Sim. No último lançamento a gente teve a Mirella. Não tem essa aula para eles? Muito cabelo. Né? Não, saiu do ar já. Então, normalmente eu falo para vocês fazerem uma vistoria, tá? Fica muito mais fácil para você ver se tem alguma coisa para corrigir. Então, você vai fazer. Aqui eu percebi que não tem nada para corrigir. Ficou perfeito. Deu sorte, né? Deu uma sorte hoje. Aqui, ó, você cola, você deita a cabeça da cliente, ó. Você faz como se fosse um apoio para ela, ó. O salão pode estar com barulho, não precisa falar para ela, ó, deita aqui no meu. Não, você põe a sua mão assim e empurra assim, ó, com carinho. E ela vai fazer o que você está pedindo. Aí você espera um pouquinho assim, ela sabe que ela tem que ficar ali. Aí você vem e veja se tem algum fio que está sobrando. Aqui praticamente nada. Se é uma criança, ai, é uma delícia. Rapidinho. O complicado é você fazer ela parar naquele um minuto, né? Um minuto uncut, que eu falo. Mas aí você fala para alguém amarrar ela, segurar ela. Pega uma corda. Dá um Rivotril. Dá um Rivotril. Ó, não preciso tirar nada. Praticamente nada. Aqui na mesma coisa, eu penteio pro outro lado. Para ver se tem algum fio maior. Então, quem falou que está com problema aí para fazer long bob, problema para cortar você não vai ter mais, né? A questão é o que fazer. Você vai, que nem o Jorge fala, você resolve um problema, aparece o outro bem na frente assim. E é esse que vai aparecer. Porque saber como fazer, você vai saber. Mas o que fazer? Né? Se vai fazer um diagonal, se vai fazer reto, será que vai, a cliente vai gostar? Porque às vezes você faz um diagonal, a cliente fala, ah, tira esse bico, não gostei. Por quê? Ela não tem esse, ela é mais estruturada, é uma pessoa que é mais linear, ela é mais exigente, ela não gosta desse bico, entendeu? A Ivone falou, corta o cabelo desde 94, sem entender muito por quê. Com você estou entendendo muito, gratidão. Ah, que legal, Ivone. Fico feliz. Aparecida, nossa aluna. Mônica, faço muito vórtex nos cacheados. Fica lindo. Grata pelos ensinamentos. Olha só. Obrigada pela mensagem. Se eu conseguir uma modelo para apresentar, né, no próximo mês de vórtex, porque eu também sou apaixonada pelo resultado que o vórtex dá em cabelos cacheados. As modelos vão aparecendo. Pensei na Tainá, ela falou que ok. Eu pensei na Mirella, deu certo também. Vamos ver se aparece uma cacheada pra gente mês que vem. Ele tinha programa na Mundial, né? Obrigado, Jorge. Eu já tive programa de rádio. Depois eu resolvi ganhar dinheiro, parei. Então tá bom. Terminei a linha de corte. Agora eu vou fazer a gradação baixa. Que seria a nuca batida, né? Mas no caso, não é tão curto o cabelo dela, mas é como se fosse. Traduzindo, gradação baixa é um repicado leve. É, nas pontas. Isso. É que a gente fala aqui de linha de corte, que nem ela falou linha de corte diagonal, aí tem que traduzir. É um Chanel. Tá dando para ver o desenho lá? Gradação baixa, não, agora não. Tá, depois eu vou. É um repicado aqui. Leve. É super simples também. Está ao vivo, gente. É isso que acontece. É só alarme? É só desligar, pode desligar. Deixa eu ver, fica bem assim retinha. Isso. Aqui também é bem importante que a cabeça da cliente seja reta. Ah, percebam que ela não precisa ficar com o queixo no peito, tá? Agora não importa isso. Toda a gradação, gente, o ponto que você vai puxar a massa, grava isso, tá? Todo ponto aonde você escolheu, que no caso aqui seria a gradação baixa, esse ponto
é o ponto mais curto. Vamos ver se vocês vão me entender. Vocês vão me entender. Vejam. Eu vou pegar aqui no centro dessa massa uma mecha guia. Então, não é aleatório. Eu vou pensar. Aqui é a cabeça, ela é ovoide, né? Tem forma ovalada. Essa parte aqui é a que está mais próxima da sua mão. Da minha mão. Que está segurando a pinça. Que está segurando a pinça. Veja, eu tenho que tirar essa mecha para eu ter uma referência. Para eu saber o que vai acontecer. Eu não posso sair cortando sem ter a consciência do que vai acontecer. Sem a previsão. Eu não conseguiria. E nem espero que vocês não façam isso. Porque pode dar ruim. Então veja só. Vou falar para ela baixar só um pouquinho assim. Isso. É normal o cabelo da nuca não chegar aqui. Porque ele é mais curto. Então é natural que ele não chegue. Então vejam. Aqui eu tenho a minha base do corte. Tirei a minha mecha guia do centro da massa. Aqui. Tem que ser bem no meio da massa. Vou mostrar aqui. Aqui, ó. Dá pra ver? E eu vou pensar a partir da onde que eu vou querer esse repicado, tá? Só nas pontas. Então, eu vou gerar um repicado, mais ou menos o que a gente fez no geral, uns 4 dedos. Aqui. Tá? Perfeito. Então, eu volto lá. Eu já tenho a minha mecha guia. E vou tirar também os 3, 4 dedos, tá? Beleza, eu já tenho aqui a minha referência, né? Da onde é, aqui. Só que agora eu vou pensar... O que vai acontecer com todo esse entorno que eu estou projetando aqui na minha massa? Porque ele percorreu, né? E ele vai dar um resultado daí. Eu tenho que ver aonde que ele vai parar. Então, vou pensar primeiro, a costeleta. Onde que vai parar a costeleta? Vai chegar na minha mecha aonde eu vou cortar? Não, não vou cortar. Essa parte vai chegar aqui? Não. Essa parte vai chegar? Não. Então, aqui tá salvo, não vai chegar. Tudo isso você tem que pensar. E a franja, vai chegar? Opa! Se eu cortar aqui todo, vai cortar a minha franja. E vai perder a linha do corte. Lembra a minha primeira gaveta? Que eu desenhei a linha diagonal? Se você faz uma gradação sem pensar, você destrói o seu primeiro projeto, que é a linha do corte. Então, o que eu vou fazer? A gente trabalha programando partes. Então, eu vou programar nesse caso, porque eu preciso, senão eu vou tirar a franja que ela quer que fique comprida, tá? Então, eu vou fazer aqui uma separação. A gente usa muito o zigue-zague. Para quê? Se camufle. O zigue-zague ajuda a formar essa harmonização, essa conexão, esse esfumado. Luzia, eu não sei por qual motivo o YouTube apagou seu comentário, mas eu li, daqui a pouco eu vou falar sobre isso, tá? Olha só, então eu separei aqui a franja. Eu sinto a quantidade também que eu quero deixar, porque cada cliente é uma cliente. Tainá não tem muito. Então, eu vou deixar uma quantidade generosa e depois qualquer coisa eu posso reprogramar também depois de seco, pode ser.
Então, esse corte foi diferente do que a gente apresentou no mês passado, porque o mês passado ele era mais curtinho, então não tinha essa questão. Foi bem legal levantar essa questão aqui, quando você trabalha em massa. Então, para você fazer a gradação baixa, como o nome diz, né? É baixa, então é bem próximo do meio da nuca aqui. Como eu tinha projetado, tirar 3 dedos. Perfeito. Aí. Uma característica importante da gradação é você colocar ao contrário a pinça. Lembra que eu falei dos 15 graus para baixo? Não falei de 15 graus, eu falei para você fazer uma curva para baixo. Agora você vai fazer uma curva para cima. Por quê? As camadas de cima são menores que a de baixo agora, é o contrário. Então, perfeito. Eu tô vendo aqui, ó, que na costeleta não vou mexer. Essa parte tá salva. Aqui, já salvei a franja. Vamos cortar agora. Já tô com consciência. Tô segura. Muito bem. Não tem problema que essas camadas aqui de baixo, elas não chegam na pinça. Não tem problema algum. Porque elas não vão ser cortadas mesmo. Perceba que eu demoro mais para pentear do que para cortar, né? É normal. É para que você tenha sorte e o resultado fique bom. Porque eu estou calculando tudo, até a cabeça dela, como tá, às vezes a cliente mexe um pouco. Perfeito. Eu vou tirar essa parte aqui, 3, 4 dedos aqui, ó, nessa parte maior. E automaticamente as laterais, elas já estão menores, porque elas estão vindo lá da frente, percebam? Então, perfeito. Vamos lá, cortando indentado, zigue-zague, para que também aconteça esse esfumado, essa mescla. Posso rever o corte aqui novamente. E para ver se tá ok, perfeito. Só um ajustezinho e ok. Vamos ver como ficou. Se você fosse fazer um acerto, mecha, mecha aqui, para ver o que aconteceu. Vamos ver. Eu sempre falo para os alunos fazerem isso para vocês começarem a ter consciência da técnica, o que que ela te entrega, né? Então, aqui, se eu pegar uma mechinha fininha aqui, ó. Olha só, vou colocar de perfil porque dá pra ver melhor, né, Jorge? Ó. Ok. Aí você vem fazendo essas radiais pra você ter consciência do que aconteceu. Quer dizer, o resultado é o mesmo que você teria cortando no mecha-mecha, só que em vez de levar uma hora cortando, você corta em minutos, né? Pois é. Mas perceberam que eu tive que pensar? Tem que pensar o que vai acontecer, para você ter uma previsão do resultado. Porque senão você pode fazer arte. Arte mesmo. Pode se emocionar. Eu falo que o cabeleireiro não erra, ele se emociona. Então, a gente, às vezes, está conversando com a manicure, com um auxiliar, e não presta atenção no que está fazendo, aí vai fazer um buraco mesmo. Aí pode estragar o cabelo. Porque aí quando você ganha muita confiança, né, que nem dirigir, né? Quando você tá começando a aprender a dirigir, aí você começa a ter uma confiança, aí bate o carro. E eu falo para você nunca chegar nesse ponto. Sempre, que nem eu tô falando com vocês, mas eu tô prestando muita atenção no que eu tô fazendo. É, você enganou todo mundo. Você falou que ia ficar concentrada, que não ia falar. Pois é. E é que nem cozinhar, né? Cozinhar, falando nisso, não sei se vocês já, alguém já assistiu um filme, O Sabor da Paixão? Já assistiu, Tainá? Eu acho que já. É no Japão.
É assim, uma americana, se não me engano, ela é americana, uma loirinha, não lembro o nome da atriz. E ela quer aprender a fazer lamen. É lamen que fala? Uhum. E aí tem um mestre lá no Japão, que é o cara mais ferrado que tinha lá, e ela foi lá, queria aprender com ele. Resumindo, né, ela tava lá no momento que ela ia fazer um teste, e aí ela tava lá nos preparos, e ela já tava boa, já tinha passado por vários desafios com aquele japonês, que era, nossa, terrível. Você sabe como é, né, as filosofias japonesas. Aí ela tava lá e pensando no namorado, que tinha brigado, que tava com problema com o namorado, e começou a chorar, e mexer, chorava. E aí, na hora que eles foram comer a comida, lembra? E todos começaram a chorar também. Uhum. Foi dramatizado, mas assim, o sentimento que você tem na hora que você tá cortando, a cliente sente. Se você tá preocupado com o seu cachorro, com a sua mãe. Eu já passei por isso. Você tem tá vezes... Inseguro, ou se você tá inseguro. Você tá achando que tudo é uma confusão e não consegue entender. É. Se a cliente, às vezes, já é uma cliente antiga e é um dia que você realmente tá dolorida, às vezes, sei lá, uma familiar morreu, aí até a cliente vai te perdoar. Mas se é uma cliente nova, que você nem tem empatia com ela, ela não volta mais. Entendeu? Porque ela vai sentir. Por isso que você tem que prestar atenção, que nem quando você está cozinhando, né? Se você não prestar atenção, vai queimar, vai estragar, vai ficar salgado. Uma das coisas que te faz ter sucesso em qualquer profissão é passar segurança para as pessoas que estão utilizando o teu serviço, né? Sim. Se você não transmite segurança, as pessoas não confiam, não voltam mesmo. É isso aí. Eu vou secar agora, vou fazer um barulhinho. Tudo bem. Acho que vai dar uns 5 minutos para secar, tá? Beleza. Pra vocês verem o resultado, aí a gente já vai falar dos detalhes para a próxima aula. Vamos ver se... Acho que elas conseguem me ouvir enquanto você seca. Se não, eu repito de novo. Não, pode secar. Eu tô falando com uma pessoa que tava comentando aqui e o comentário foi apagado. A Luzia falou que tem problemas com as redes sociais. Luzia, dentro do curso do método, tem um outro curso que vai de bônus que chama Instagram para Cabeleireiros, onde a gente ensina os alunos a trabalharem as redes sociais para que eles possam ter mais clientes ou até mudar de local de trabalho, por exemplo, né? Porque você apresentar hoje uma rede social bem trabalhada é o teu currículo. Foi o caso da Mariusa, que foi para Portugal, sem saber onde ia trabalhar, chegou lá, foi no salão, mostrou o Instagram e foi contratada. Acho que ela estava até num dos primeiros depoimentos desse vídeo aqui. Não sei se vocês estão conseguindo me ouvir enquanto a Mônica seca o cabelo, né? Carmen, sim, o vídeo vai ficar disponível até quinta-feira, tá? Então dá para assistir de novo. Na quinta... Ótimo, vocês estão ouvindo, eu vou ficar matracando aqui, tá? Na quinta-feira, a Mônica vai fazer a textura no cabelo da Tainá e também... A gente vai explicar como é que funciona a nova turma do método. E dentro do curso, já para adiantar para vocês, o que, que a gente tem? Um outro curso que é o Instagram para Cabeleireiros. Você tem aulas de relacionamento. Você tem um podcast falando sobre programação neurolinguística para que você aprenda a atrair aquilo que você deseja. Então, óbvio, tem que saber cortar. Mas o comportamento também vai te trazer bons ou maus resultados. Então tudo isso está lá dentro. Érica falando, fez o corte em tempo recorde. Eu acho que demorou, Érica, porque ela falou pra caramba. Se ela estivesse quietinha ali, em 5 minutos ela teria cortado esse cabelo. Realmente as técnicas são muito simples, né? Então, é isso aí, Aparecida. Ela era de Ribeirão. É isso aí. Foi para estar em Portugal, né? Já mudou de salão em Portugal, foi para o melhor do que o que ela começou. Está indo muito bem lá.
A gente teve um caso de um cabeleireiro do Circus também, que a gente falou aí no começo, tem ele em vídeo, que ele foi para a Irlanda e tá muito bem lá também. Agora eu vou só dar uma modeladinha. Agora pensem comigo. Antes de eu fazer aqui, Gigi, só vou mostrar o mapa criativo para deixar eles com o cabelo em pé, que eu vou falar. Olha só. Ah, não, você quer tudo em prática, né? Mapa criativo. Deixa eu achar aqui o mapa criativo. Acho que eu não desenhei o mapa criativo. Mas aqui eu tenho todas as linhas, todas as gradações e todas as texturas, para que vocês entendam o que eu quero passar. Isso é tudo em prática, ele é baseado no mapa criativo. Você tem todas... Ah, é, o mapa criativo aqui. Só que você tem uma sequência... Aí você explica a sequência de cortes para aproveitar uma boneca para treinar todos os cortes, né? É verdade, na verdade, isso daqui que eu estou mostrando para você é um módulo. É o quarto módulo, que é o tudo em prática, é na boneca. É, além de fazer nas modelos reais, né, mulheres, eu faço em modelos homens também. Eu faço na boneca. Então, aqui é o exercício na boneca. São 7 cortes. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E o último aqui é o sétimo. Então, o que eu queria mostrar para vocês é o seguinte. No corte retângulo, por exemplo, se você colocar uma gradação média e uma textura pluma, você tem um corte. No corte retângulo, se você coloca uma gradação alta, uma textura meia-lua, você tem outro corte. No corte retângulo, você coloca uma gradação frontal, uma textura trama, enfim. O que eu quero que você saiba é que a quantidade de cortes que você cria é infinita. Eu nunca consegui fazer a conta. Eu falo para o Jorge era professor de matemática. Me ajuda a fazer a conta. Quantos cortes que eu vou ensinar para eles? Que eu sou um pouco sistemática, mas não tem como, porque não tem fim. Porque pode ser só um retângulo, pode ser só um retângulo com uma pluma, pode ser o côncavo com a pluma. Então, aqui você vai construir. E por que eu queria falar isso para você? Porque, por exemplo, aqui na Tainá, eu fiz a linha de corte diagonal, a gradação baixa. Tá. Aí, eu termino assim e ela fala, ai, mas eu queria que ficasse mais repicado aqui atrás. Tá bom. Vamos fazer, então, uma gradação alta? Faz mais uma gradação alta aqui, para gerar mais movimento. Dá para fazer. Ah, Mônica, mas eu quero mais. Que ela tá com fogo, né? Que é aquela mulher que gosta do cabelo selvagem, de leoa, assim. Ah, vamos fazer uma estrela, então. Porque aí, aqui fica curtinho. Aí você pode deixar essa camada da frente comprida. Vai dar um corte muito exótico pra ela. Muito sexy. Né? Então, você tem infinitas possibilidades utilizando o mapa criativo. Né? Na hora de você construir esse corte com a sua cliente, tá? Comentários. Gosto de ler comentários aqui, ó. Janaína falou, amando sua técnica, tirou com a mão literalmente minha insegurança. Que bom! Paulina, nossa aluna, eu consegui me soltar e ter muito mais segurança depois que fiz o curso Método Uncut da Mônica. Gratidão. Obrigado, Paulinha. Obrigada, Paulina. Nessa hora que você vai fazer a finalização, perceba que eu já fui secando, já direcionando com os dedos. Isso já ajuda você. Para facilitar, ser mais rápido na hora de você passar a escova. Né?
fazer uma finalização bem rápida aqui. O cabelo dela também é fácil, né, gente? É liso demais. Lembrando quem está com a gente até agora que quinta-feira às 8 da noite tem a segunda aula, onde a gente vai fazer a textura. A gente não, né? Eu só falo. Quem vai fazer é a Mônica. Aí ninguém perguntou, se usar a desfiadeira, né? A gente não trabalha com desfiadeira dentro do MEC, tá? A desfiadeira, ela, eu falo que ela não é uma textura, tá, gente? Debastar é tirar volume. É diferente de você texturizar. Então, você não tá fazendo um desenho no corte, você tá tirando massa, tá? Tá deixando ralo o cabelo. Obrigado, Érica. Já fui locutor. Aí eu deixei de ser locutor para começar a ganhar dinheiro. Foi ao contrário, tá? Quê? Eu não entendi. A Érica falou, Mônica, seu marido tem voz de locutor, tá perdendo dinheiro. Eu falei que eu deixei de ser locutor para ganhar dinheiro. Mentira, porque ele também tem um biquinho de locutor. É, de vez em quando o povo me convida a fazer umas coisas aí. Só que não é a prioridade dele. Falar nisso, dentro do curso, o Jorge tem uma parte dele lá. Tem um podcast que é a voz, meu. É um podcast que ele fala de neurolinguística. Falando sobre comportamento. É muito legal. Porque para você ser um profissional de alto valor, também você tem que aprender a se comunicar corretamente com a cliente, para entender o que ela está querendo dizer. Porque às vezes ela está querendo dizer uma coisa, só que da boca dela saem outras palavras, entendeu? E existe maneiras de calibrar, né? Tem das técnicas é calibragem, para você perceber que o corpo dela não está condizendo com o que ela está falando. Por quê? Não é a área dela. Ela não sabe explicar, né? Então, com os gestos, a gente consegue entender que ela não está conseguindo se expressar. Então, você vai buscar mais ferramentas, elementos visuais, né? Que é uma imagem, elementos sinestésicos. Você vai pegar o cabelo dela, é assim que você quer? Ela precisa do toque, é assim, ela vai tocar. Então deixa ela tocar, porque ela é sinestésica. Ou ela é auditiva, ela quer ouvir você falando. Você tem que explicar, olha, vai ficar mais ou menos tal jeito. Então você vai usar os três, você vai cercar ela para que ela não tenha dúvida do que ela quer, entendeu? Então isso tudo o Jorge, ele tem dentro da podcast dele, que ficará disponível. Lucy perguntando, a tesoura tem que ser bem afiada, sempre. Cabeleireiro tem que estar sempre com a tesoura bem afiada. E a Mônica só usa fio navalha, tá? Não usa fio laser. Aliás, tem uma live no YouTube falando só sobre tesouras que explica todas as diferenças. Depois daquela live, você nunca mais vai errar na hora de comprar uma tesoura.
Lu Santos e o pessoal que está chegando mais tarde, a live vai ficar disponível até quinta. Quinta-feira tem a finalização do cabelo com a textura, tá? Às 8 da noite também. Bom, o que a gente vai mostrar para vocês hoje na Tainá é a linha de corte e a gradação somente, tá? Na quinta-feira, a partir daqui, ó, eu vou dar continuidade na apresentação do corte dela, tá bom? Por quê? Senão vai ficar muito extensa a aula e a gente quer conversar mais com vocês. E, de repente, mostrar mais alguma coisa, a gente vai ver. E para que vai servir, né? Eu já estou analisando aqui, para que vai servir a textura? Para gerar ainda mais conexão entre essa camada aqui, ó, com essa. Isso vai esfumar mais ainda, tá? Vai gerar mais unidade. Principalmente aqui, lembra que eu separei, programei essa região da frente? Ó, tem uma leve desconexão, mas é muito sutil. A gradação, ela é bárbara. Então, essa região eu vou gerar também umas rupturas para gerar aquelas mechas móveis, gerar movimento. A textura é a nossa cereja do bolo. Renata... É a hora da sua assinatura. Desculpa. Pode falar. A Renata disse, se a cliente não quiser repicar, eu posso fazer só a primeira parte do corte. Vai ficar bom? É assim, né, Renata? Não é o que você quer, né? Lembra que a gente falou do projeto? Vai do que a cliente quer, né? Porque a Tainá, ela não ia ficar feliz se eu deixasse o cabelo dela inteiro. Por quê? Ia ficar aquela... Ela já é japonesa, né? Imagine. Mestiça, né? Mestiça. Imagine com aquele cabelinho assim, todo certinho. Tem que ver se a sua cliente vai ficar feliz. Né? Mas poderia fazer. Um Chanel reto. Mas seria aquela mulher muito rígida, muito sistemática, controladora, né? Aquele cabelo muito quadrado, muito pesado. Né? Então é difícil alguém querer um cabelo assim hoje em dia, né? Mas tem muito cabeleireiro que faz, né? Pois é. A Adelaide falou, vou aí ser sua modelo, Mônica. Estou com bastante cabelo agora. Ah, que legal, Adelaide. Vem aqui. Eu vou fazer folha em você. Então, não é o que a gente acha, né, Renata? É o que fica melhor para a cliente. E é isso que vai gerar o profissional de alto valor que eu falei lá na frente. Né? Você oferecer algo a mais, você ter um trabalho diferenciado que os outros profissionais não têm. Somente 3% tem sucesso realmente em cortes. Né? Só 3%. Imagine a carência dessas mulheres. Imagine a demanda que você vai ter se você aprender a ser um profissional de valor. É a área de maior oportunidade no mercado de beleza hoje. Né? Exatamente. Eu brinco, eu falo progressiva, se eu ler o manual eu faço. Agora, se me dão a tesoura, eu faço uma coleção de orelha. Eu não vou saber fazer isso aí, não. E a gente estava fazendo uma continha antes de começar aqui a aula, né? Porque, por exemplo, se você cortar cinco cortes, né? Eu não gosto de falar cortar cinco cabelos. É atender cinco mulheres um dia e você cobrar R$100, dá R$500 por dia, né? Vezes 20 dias. 20 dias úteis. 10 mil. R$10 mil. Salário de um propagandista médico muito bem pago. Eu estou falando R$100, mas R$100 é um preço muito suave. Se você vai oferecer algo muito diferente, só os 3% sabe. O cabeleireiro da esquina não sabe fazer, né? Então ela vai pagar esse valor para você. Então é importante você refletir sobre isso. E agora, para finalizar, vou falar para você que na quinta-feira a gente vai se encontrar. Eu vou recapitular um pouquinho da aula, responder algumas perguntas. Se alguém quiser deixar a pergunta aí, já deixa, que depois eu vou rever. E
e vou apresentar a finalização do cabelo da Tainá. E também a gente vai falar sobre o curso, né? Quem quiser fazer parte, né, dessa turma nova, né, desse ano, já a segunda turma esse ano, vai ser um momento na quinta-feira, tá bom? Então é isso, pessoal. Eu agradeço muito a presença de vocês, né? Não consegui ver, não consegui acompanhar, mas pelo que o Jorge falou, eu vi que tinha bastante gente. Fiquei muito feliz. Eu não estou inventando, não. Tinha bastante comentário, bastante aluna também. Não estou falando aqui com as paredes só, não. Não. Aí com você. Então, tá. Tem bastante gente aqui. Voltamos, então, na quinta, às 8 da noite. Vocês vão ser avisadas pelo WhatsApp e também por e-mail. Fiquem de olho no e-mail. Aliás, antes da gente encerrar, é o seguinte. A gente mandou o link pelo WhatsApp, mas o WhatsApp está de maldade com a gente. Muitas vezes o link não está clicável. Eu queria que vocês respondessem no chat. A gente vai encerrar, mas eu fico acompanhando o chat depois. Se vocês conseguiram clicar no link que foi enviado pelo WhatsApp, ou se ele só aparece, você não consegue. Você bate o dedo lá e não abre, tá? Porque senão a gente dá um outro jeito aqui, tá bom? Obrigado, gente, pessoal. Obrigada pela participação e até quinta-feira, hein? Beijo. Tchau, boa noite.